Estás a ouvir o Desliguemos Telemóveis. O melhor programa de cinema de Engenharia Rádio. Com José Pedro Araújo e Marco Teixeira. Sejam bem-vindos a mais uma semana de Desliguem os Telemóveis na Engenharia Rádio. Eu sou o Marco Teixeira e estou acompanhado de José Pedro Araújo. Muito bom dia. E estivemos agora a discutir o grande fenómeno que é o TikTok e, nomeadamente, as músicas que lá se passam. Sim, felizmente ainda não transbordou muito para o mundo do cinema, até porque tem muito mais possibilidades para entrar no mundo da música, mas por acaso agora que falas disso, e mais a propósito do programa, porque a música não nos interessa tanto para aqui, eu já vi alguns TikToks de recomendações de filmes, e eu não tenho TikTok, atenção, mas o TikTok acaba por acabar em qualquer outra rede social, porque está a dominar, né? Instagram, YouTube... O YouTube também já tem daquelas coisas, Reels, portanto. E já vi também listas no Letterboxd de filmes que TikTokers recomendam. E, opa, não é muito bom, não é nada bom. É tudo mais ou menos no registro Nicholas Sparks, mas sem ser mesmo os filmes dos livros do Nicholas Sparks, porque o pessoal já reconhece que esses são um bocado podres. Sim. Mas é tudo um bocado nesse registro. E mesmo que não sejam filmes maus, tipo, sei lá, Good Will Hunting, que não é um filme mau, mas é tudo nesse tom, tipo, pseudo-emocional, assim, um bocadinho. Aquele romântico adolescente. Exato, um bocadinho. Eu ainda não tive o prazer de encontrar essas listas. Já encontrei recomendações de livros por influencers. O critério é mais ou menos o mesmo. Livros de Nicholas Sparks, daquelas coisas tipo Love, Simon. Sim. E assim. Sim, é sempre um bocadinho... Não é, nunca é Nicholas Sparks. É sempre um bocadinho mais elaborado, porque eles já perceberam, né, que isso é um bocadinho... Por exemplo, já ninguém recomenda Marley e Eu. É sempre um bocadinho... Exatamente. Já se tornou um lugar comum. Temos que passar para os filmes e vamos começar com Space Jam, Uma Nova Era. Este é um filme que eu diria que tem sido bastante antecipado. Se bem que esta é uma fanbase que me confunde um bocado, porque eu nunca sei quem é que gosta verdadeiramente de Space Jam. Eu sei que tu tens um exemplo para me dar. No entanto, eu acho sempre muito estranho, porque é um filme já tão antigo e que já não tem muito a ver com a geração atual. Acho que não tem muito a ver com a nossa geração, por exemplo. E é um conceito estranho. Portanto, eu não sei muito bem a quem é que este filme apela. Olha, eu acho que maioritariamente apela aos miúdos que cresceram nos anos 90. Acho que, primeiro, porque o Space Jam original sai nos anos 90 e é difícil arranjar um filme mais anos 90 do que aquilo. Sai numa altura onde os Looney Tunes estavam a ter tipo um pico de popularidade, coisa que não está a acontecer agora. E o Michael Jordan também estava a ter um... Bem, ele já estava em fim de carreira, mas não deixava de ser extremamente popular. Um bocadinho também como o LeBron James está para este filme. Que já agora, para quem não sabe, é a estrela deste filme. E acho que é um fenómeno de popularidade que... Bem, o Space Jam original é lucrar no sucesso de quem tramou Roger Rabbit, que combina aquele estilo animação 2D com live action. Mas uma coisa um bocado mais pop culture. Incorpora cenas de Looney Tunes, cenas de basquetebol. É uma combinação super improvável, mas que foi uma combinação engraçada para a altura. Eu não acho Space Jam original nenhuma obra-prima, antes pelo contrário, não acho um filme muito bom. Mas há uma coisa que eu acho que fundamentalmente tem, que é a grande vantagem que tem em relação a este segundo Space Jam. E não vejo muito mais do que isso, porque em termos de qualidade de filme, eu não diria que o original é assim tão melhor como as pessoas estão a dizer que é. Eu só acho que o original é mais sincero nas suas ambições. Não deixa de ser um produto de empresa, porque alguém quis juntar Looney Tunes com basquetebol e Michael Jordan e fazer dinheiro. Mas há um bocadinho mais de, sei lá, honestidade no que está ali a acontecer, um bocadinho mais de transparência nas intenções do filme. Eu digo isto porque Space Jam, Uma Nova Era, é um anúncio de 2 horas. Não há volta a dar a isto. Isto é um anúncio de 2 horas. É assustador. Mas um anúncio a quem? A HBO e a Warner Brothers.
E houvesse dúvidas, pronto, a HBO ainda passa um bocadinho despercebida no que toca a dizer as letras HBO, não no que toca a intellectual property. Mas no que toca a dizer Warner Brothers, eles esforçaram-se para dizer o máximo de vezes possível. Mas pronto, fica esta salvaguarda, que não vai ser uma salvaguarda, no fundo vai ser o ponto sobre o qual vai girar este meu comentário. Porque... De facto, se dizes que isso é o filme. É o filme, olha, mas não é só isso. O filme abre com uma pequena sequência inicial antes de cortar para os créditos. Os créditos iniciais é só imagens de conquistas e da infância e dos troféus do LeBron James. E portanto, eu penso, ou eu vou ver uma biografia muito foleira já agora do LeBron James, ou eu estou a ver, parece que estou a ver um segmento da ESPN a louvar um dos melhores jogadores da NBA de todos os tempos. E eu, pronto, ok. É que o filme original era mais focado, tipo, Michael Jordan era um veículo para representar o basquete. E sim, havia umas piadas com o facto de ele ser popular e de ser o Michael Jordan e estar ali, pronto. Mas nada muito óbvio. E aqui parece que quase que estão a agradecer nos créditos iniciais por ele ter aceitado juntar-se a isto. Que se não fosse os baldes de dinheiro que lhe devem ter pago, bem que lhe deviam ter agradecido, porque este filme é um bocado uma tragédia. E depois, a maneira como é introduzido as personagens dos Looney Tunes, como isso acontece no primeiro filme, é tipo, ele cai num buraco e vai ter ao mundo dos Looney Tunes. Pronto, é assim mais straightforward. Aqui não. Aqui... Ai, meu Deus do céu. Aqui há um AI que é o Don Cheadle, portanto, o ator Don Cheadle, que é o vilão deste filme. Que é péssimo, não consigo pôr em palavras o quão péssima a performance dele é, o quão péssimo o vilão é, quanto estúpido. Pronto, ele é um AI... Que é ele um robozinho de animação estranho que se parece uma personagem fofa que é horrível. O objetivo deles é, eles trabalham para a Warner Brothers e fazem isso muito claro também, são um AI desenhado pela Warner Brothers, e o objetivo deles é tipo scanear o LeBron James para o usar como intellectual property também, para usar em qualquer filme que queiram, tipo, sim. Oh meu Deus, fazer um Game of Thrones, e quando eu digo fazer um Game of Thrones não é uma maneira de falar, eles dizem mesmo Game of Thrones e todos estes nomes, com o LeBron James e não sei o quê, blá blá blá, que já agora é uma ideia que é explorada, porque aqui nem sequer é explorada, bem, num filme chamado The Congress, que recomendo, pronto, fica só esse. Usar a imagem do ator... Ah, pensava que era fazer Game of Thrones com o LeBron James. Não. Não. Comprar a imagem de um ator para usar... Okay. Tipo, comprar os direitos dele, no fundo. Isto faz nascer em mim uma dúvida e presumo que lá em casa também. Mas então, se isto é um anúncio ao Warner Brothers, o Warner Brothers vai ser o vilão? Sim, mais ou menos. Não é? É mais o AI que eles desenharam que toma... que toma vontade própria, tudo o resto, pronto, é apenas Warner Brothers existe para eles poderem ir lá pôr os personagens. Okay. Bem, e o que acontece é que o LeBron James acha essa ideia ridícula, o AI fica muito insultado, então o que decide é absorver o LeBron James e o seu filho para a grande rede computacional da Warner Brothers, e digitaliza-os, eles ficam lá dentro presos, e obriga-os a fazer um duelo de basquetebol contra o outro. Então eles têm que arranjar equipas. Claro que o AI está a favorecer o filho, e depois eles fazem uma aposta, e se o LeBron James perder, fica lá preso para sempre. E a equipa do filho tem tipo... Porque também há todo um subplot sobre o filho querer ser designer de jogos, e o pai só querer que ele faça basquetebol, e o pai ignora as ambições e os sonhos dele. Isso é uma coisa muito estúpida. Muito, muito lugar, muito clichê. O argumento, a partir deste ponto, é exatamente igual ao do primeiro. É uma estrela de basquete a tentar arranjar uma equipa de basquete para ganhar a uns seres estranhos, que no primeiro eram seres espaciais. Neste nem sequer, porque é que chama Space Jam, porque isto passa-se no computador, devia-se chamar tipo Cyber Jam ou assim. E ele a tentar, pronto, no fundo é isso. E ele vai tentar buscar uma equipa, e aqui uma gigante parte de publicidade. Ele vai tentar buscar uma equipa e enumera uma série de personagens que estão associadas à Warner Brothers. Ou seja, tem o universo DC todo à disposição, Game of Thrones, essas coisas todas. E vai a vários planetas tentar encontrar essas personagens. Só que acaba por ficar com os Looney Tunes todos, porque ninguém quer ficar com ele. Mas ele vai mesmo falar com as personagens dos outros universos? Opa, elas aparecem mais ou menos. Ele nunca fala diretamente. Tipo, ele vai buscar o Super-Homem e afinal o Duffy Duck vestido de Super-Homem. Mas depois o Super-Homem também aparece, efetivamente.
É um misto de ideias estúpidas e essa é literalmente só coisas a aparecerem e tu a apontares e dizer olha este, olha este. E fez-me lembrar nesse aspecto muito Ready Player One, que é um filme que também vive muito disso. Mas que pronto, assim, em termos de tom era pelo menos mais coerente e ao menos o argumento não estava completamente... Bem, assim, não estava a copiar um filme que lhe precedeu, estava a copiar milhões, mas não interessa. Mas Space Jam é um carbon copy do original, mas com estas coisas que quer introduzir de publicidade. É mesmo publicidade, não tem outra maneira de falar. Quando estamos no duelo de basquete final, há uma série de espectadores que estão a ver o jogo, que são eles todos personagens de... Olha, é tanta coisa. Ao ponto, Marco, de aparecerem o gangue do Laranja Mecânica a ver o jogo. Sim, aparece neste filme. Eles vão buscar tudo o que conseguem para todas as pessoas de todas as idades conseguirem reconhecer caras. É ridículo. Pronto, e depois também, a única parte que eu gostei do filme, mais ou menos, foi no início, quando o LeBron James entra no mundo dos Looney Tunes e a coisa passa 100% à animação 2D. E pronto, há umas usos daquelas coisas de animação 2D, daquelas coisas típicas Looney Tunes engraçadas. Há umas piadas ou outras mais rápidas também engraçadas. O The Martian, sabes, o marciano, estava a mudar o raio na arma dele e havia um, era tipo Death Ray, Strong Ray, e havia um que era Charles, Ray. Há umas piadas rápidas que passam engraçadas. Mas depois há uma necessidade no final, que já agora, a sequência final de batalha de basquete demora para aí 50 minutos, é interminável, de renderizar tudo a 3D, porque sim, porque o vilão decide que sim. E os bonecos tipo, oh meu Deus, não, sou 3D. E quer dizer... Tipo, Isso vem do nada. E é mesmo só para tipo, agora vamos para o 3D porque é fixe e as crianças gostam mais. Ah meu, é tudo o que tu não queres num filme. É muito mau. É um pedaço de publicidade gigante. É completamente sem alma. É um produto de uma empresa e não tem volta a dar. A única coisa positiva que eu tenho para dizer, pronto, para além deste bocadinho a 2D que eu gostei, é que LeBron James, apesar de ser uma performance de um jogador da NBA e portanto não muito boa, é melhor do que eu estava à espera. Sendo que eu estava à espera de muito mau. Até porque vi do trailer. Eu acho que LeBron James está melhor neste filme do que o Don Cheadle. Pronto, e fica isto. É o que eu tenho a dizer sobre Space Jam. Olha, pergunto-te agora se queres descansar um bocadinho ou se queres passar já para outro filme que tu viste. Ah vá, vamos descansar um bocadinho. Se calhar é melhor. Vou-te passar a palavra. Passamos então para Army of the Dead. Sim, este foi um revés interessante porque José Pedro Araújo, ao fim de quase um mês a dizer que vai ver sempre Army of the Dead na próxima semana, acaba por não ver, então eu decidi tomar a iniciativa um pouco na expectativa que tu também vistes, mas claramente isso não aconteceu. E vi este, que é um filme de Zack Snyder, e como um grande filme de Zack Snyder, é grande e tem 2 horas e meia. É um filme muito na veia daqueles filmes de zombie, mas que nunca podem ser só sobre zombies, porque isso já está muito batido, então tem que fazer outra coisa. Neste caso, os zombies, na verdade, assumem uma comunidade algo racional, pronto, minimamente estruturada. Há os zombies que controlam, depois há os zombies mais insignificantes e que são mais fáceis de matar. Portanto, tira-se já isto daqui. É este o spin que o filme põe na temática dos zombies. Isto narra sobre uma pandemia zombie que começa em Las Vegas, só que fica confinada lá a Las Vegas. Portanto, eles arranjam forma de confinar a cidade face ao resto do mundo e aquilo está ali tudo controlado. E depois, uma série de personagens, um pouco à Ocean's Eleven, reúne-se para tentar fazer um assalto no interior de Las Vegas, que está tomada pelos zombies. Muito, muito vagamente é isto que se passa. Também não quero entrar em muitos spoilers, caso tu eventualmente queiras ver. No entanto, eu não sei. Eu acho que este filme... Eu não sei o que é que se passou aqui. Isto claramente tem um cunho pessoal de Zack Snyder na cinematografia. Imenso slow motion. Mas daquele que enjoa mesmo. A música pop... com versões estranhas e que na maior parte das vezes não se adequa, mas parece que pegaram em todos os maus exemplos de momentos de Zack Snyder, onde Zack Snyder exagerou nesse tipo de cinematografia, e os juntaram todos num filme. As personagens são super clichê e isso é um tema recorrente ao longo do filme. O filme está cheio de lugares comuns. Tudo aquilo que tu já viste acontecer neste tipo de filmes de zombies acontece outra vez
quase nos sítios precisos onde tu estás à espera que aconteça. Tens a relação pai-filha que está um bocado em baixo e eles vão-se tentar reconectar durante a missão. Tens as personagens um bocado acessórias que morrem logo no início. Tens... sei lá, o que é que tens mais? Todos os... Eu não vou dizer mais porque senão vocês ficam sem filme. Mas todos os lugares comuns que se passam neste filme dos zombies acontecem. E quando a cinematografia é assim, então... E quando eu digo cinematografia, estende-se isto para toda a realização. Portanto, o filme em geral. Quando o filme em geral é assim, para além de ser desinspirado no argumento, é desinspirado no que nos põe no ecrã, é muito difícil de o ver. Como é que eu hei de explicar isto? As personagens são redutoras, são mal interpretadas. Eu acho que aqui há mesmo mau acting, que é uma coisa que eu não costumo ver neste tipo de filmes. Porque, ok, ao menos tu consegues fazer o mínimo que é pôr as pessoas a atuar minimamente. Mesmo os próprios zombies têm uma forma de andar e de se mexer que é super teatralizada, parece uma dança a balé. Isto fez-me lembrar, nesses aspectos, um filme da sci-fi. Sabes aqueles filmes rascas da sci-fi? Sim, sim. Que às vezes não, pronto. Faz-me lembrar isso. Na ingenuidade das personagens, nas quão redutoras são, depois tens mau CGI. Portanto, não tens nada que te consiga distrair de este filme é mau. A única coisa que eu consigo dizer de bem deste filme, e isto já não tem a ver tanto com o filme em si, tem a ver com o facto de como normalmente Zack Snyder faz a realização dos filmes, é que por eles serem muito longos, mesmo sendo péssimo o filme, ao menos ele consegue-te arrastar para dentro daquele universo porque passas lá imenso tempo. Normalmente, isso aplica-se a filmes bons, não é? Mas mesmo a filmes, pronto, da... sei lá, Justice League é mau. Ok, eu não vi o Snyder Cut, mas só o facto de ser longo, aquilo arrasta-te para lá para dentro e consegues sentir algum investimento emocional, só que isso é manipulação, porque pá, é a mesma coisa que te porem 5 dias fechado numa sala com um serial killer, mas que, ok, o serial killer é uma péssima pessoa, mas ao fim de 5 dias tu vais sentir algum tipo de empatia com ele. No fundo é síndrome de Estocolmo, um bocado. É. É. E assim, não se tira nada deste filme. É, tipo, eu sinto que já vi isto 30 vezes. Pois, isso tem sido o que me tem retraído um bocadinho. Ainda por cima porque eu estou a imaginar que, sendo Zack Snyder, a palete da capa não se traduza no filme. Não é... Porque a caracterização das personagens, algumas delas são interessantes, mesmo dos próprios zombies. Ok, não há aquela explosão de cor, mas não... Não foi isso que... Não é tudo escuro, percebes? Não é demasiado. E eu quero só realçar isto. Eu toquei já neste ponto, mas é mesmo muito importante. O acting... é mesmo péssimo. É péssimo. Tu tens atores que não são todos eles americanos ou de língua inglesa. O que faz sentido, porque algumas personagens também não o são. Só que depois... Há algumas que claramente não sabem o que estão ali a fazer. Não... A delivery é má. Tens... Às vezes isto resulta. Às vezes resulta tu teres uma ou duas personagens onde elas atuam um pouco... Com muitos rococós, com... Justamente neste tipo de filmes menos sérios. Só que aqui não, porque são todas assim. Então tu sentes sempre que... Falta ali alguma coisa para te prender, alguma coisa mais séria para te prender. Bem, não sei muito mais o que dizer para além disto. Foi mesmo uma... Não digo que foi uma perda de tempo, lá está, porque... Síndrome de Estocolmo. Mas sim, não é um filme que eu recomendo. Fico com pena em ouvir. Considerarei se irei visitar ou não. Pronto, fica ao teu critério. Espero que tenhas descansado, porque agora vamos passar para Spiral, o novo capítulo de Saw. Pois é. Eu não sei se vamos continuar na senda de filmes maus. Olha, curiosamente, é assim, eu tanto para Space Jam, um novo
Nova era. Como para Spiral, o novo capítulo de Saw, estes novos, eu ia com expectativas baixíssimas. Pronto, Space Jam conseguiu ficar abaixo delas. Spiral conseguiu ficar acima. Porque, é assim, eu só vi um filme... Não, mentira, vi dois filmes do Saw. Vi o primeiro Saw de todos, que é legitimamente um bom filme, ainda que fuleiro, mas é um bom filme. E o Jigsaw, que é o último antes deste. É o oitavo filme, sendo que o Spiral é o nono. Jigsaw toma uma abordagem bastante diferente e Spiral volta muito, muito ao que é a raiz do original. Quer dizer, Jigsaw toma uma abordagem como os últimos Saws tinham vindo a tomar, que é focar-se muito mais nas armadilhas, tanto ao ponto que esse Jigsaw é uma hora e meia só de armadilhas para a sua escape room, só armadilhas e pessoas a tentarem escapar das armadilhas, novas salas, novas armadilhas, e no fim há algum tipo de relação, de revelação, pronto, que se liga com o universo, assim. Spiral é completamente diferente na abordagem, sendo que tenta ser muito mais próximo do original, ou seja, tem algumas armadilhas, este filme em específico tem 4, portanto não tem muito, para uma hora e meia, 4. E tem um caso, tem um serial killer que vai atrás de certas pessoas, neste caso é o departamento da polícia, e tem uma, pronto, tem uma história, tem uma linha de pensamento, tem uma, e tem um ar assim muito pseudo-Seven, que na verdade, como é que eu ia dizer, isto parece um episódio da NCIS, pá, vamos pôr as coisas assim, parece um episódio da NCIS, ainda por cima, como tem Chris Rock como a personagem principal, e ele também é produtor e não sei o quê, esteve muito, muito dentro deste filme, e também, penso eu, não é escritor, mas ele esteve dentro deste filme, em geral, mais do que só sendo a personagem principal. O filme tem algum humor, tipo nos tempos mortos, sim, entre armadilhas, entre coisas dramáticas, conversas de café na sala, no departamento da polícia, tem algum humor. Portanto, ainda mais lembra de um episódio da NCIS. Só que é um episódio da NCIS com baldes de sangue. O que torna um episódio da NCIS, que por si só, quem apanha na televisão assim, até é divertido, muito mais divertido. Portanto, o que eu tenho a dizer este Spiral é, não é um bom filme, não é objetivamente um bom filme. Também não é um filme mau, mas, opa, é fraco. Só que é divertido, eu diverti-me. Tem uma história que tem um, se quiser chamar twist no final, é bastante previsível. Ou pelo menos é, quer dizer, no fundo, há uma pessoa que é o assassino e tu vais reduzindo as tuas escolhas. Aquela é uma escolha que tu pões na mesa desde o início e, tipo, e não vem como um choque a ninguém, mas pronto, ok. Um pouco como um episódio da NCIS. Exatamente, foi muito semelhante nesse aspecto, só que com um cast também muito mais forte. Tem Samuel L. Jackson no filme, não sabia. Ele entra em todas. E pronto, e tenho-te a dizer que as armadilhas foram boas também, foram interessantes. Por exemplo, vou começar apenas com a primeira armadilha, que é logo que abre o filme, que é um homem que está pendurado numa linha de comboio pela língua, um dispositivo de metal que lhe prende a língua, e em cima de um banquinho. E vem aí o comboio, né? E, portanto, a voz, que já não há fantoche. Sim, é a voz da Casa dos Segredos. Não, não. Infelizmente, por acaso, é um grande problema do filme. É que a voz, esta voz ameaçadora, é péssima. Tipo, um microfone. Parece de um miúdo na puberdade, com uma máscara de porco. Pronto, isso há uma caracterização um pouco má, mas... diz-lhe que ele tem que soltar-se dali, senão o comboio vem e vai matá-lo. E ele está em cima do banquinho, o que ele tem que fazer é chutar o banquinho, e cai, né? E pois, portanto, a língua fica lá. E arranca. Sempre com um sentimento de justiça, porque ele faz isto porque ele é um polícia corrupto, que já deu muitas vezes à língua, então ele quer cortar-lhe a língua. Estás a ver esta linha de pensamento também. E pronto, e como a maioria das armadilhas do Saw são muito divertidas, o que acontece é que ao último segundo a pessoa faz o grande sacrifício, mas já vai tarde demais e morre. Então o que o homem faz é, desculpem um mini spoiler, que isto acontece nos primeiros 10 minutos, fica sem língua e logo a seguir é levado por um comboio. Portanto, o humor quase que se estende por aqui. Sim. O humor já quase se estendia para os últimos filmes de Saw. Sim, verdade. E eles têm vindo a ficar cada vez mais campy e abraçar cada vez mais isso. Eu acho que este franchise, pensei eu até agora que vivia muito da qualidade das armadilhas, mas o último Jigsaw, eu gostei mais deste do que o último Jigsaw, porque de facto ter virtualmente história absolutamente zero torna-me não interessado no filme. E aqui, pronto, tem alguma história, ainda que não muito boa e ainda que muito batida. Manteve-me durante o filme, é uma hora e meia, portanto vê-se bem, é rápido, e tem algumas boas armadilhas. É assim,
não é uma obra-prima, mas é o que esta saga é. E eu acho que cumpriu. Pronto. É um filme. Não recomendo ver. Porém, faz da... Quem quer assim um filme ligeiro, ou ligeiro como quem diz, atenção, há bastante sangue, há bastante gore. Sim, pessoas a perder a língua e a serem levadas por comboios. Pronto, ok. Há aqueles momentos, e consegue, o filme também consegue, aqueles momentos de ai meu Deus, não vou olhar para o ecrã. Que é o que se quer de um tipo de filme desse. É o que as pessoas vão à procura. Eu acho que o filme dá o que as pessoas vão à procura. Por exemplo, o que Space Jam não fez. Porque dar nomes de personagens e coisas e de flash e cor, assim, só por dar, não é o que as pessoas vão à procura. Aqui, apesar de não ser muito bom, acho que é o que um fã só está à procura. Eu acho que cumpre, é ok, é um filme. E por fim, vamos falar de Quo Vadis Aida, um filme... Que coisa, Oscars. Sim, estava nomeado para o Oscar de melhor filme estrangeiro ano passado, um filme bósnio. Que pronto, que se falou dele e eu ignorei um bocadinho. Até agora. Até agora, não sei o que é que me deu na gana para ver, mas decidi. Estava lá e eu disse, ok, vou ver este filme. Não sei, vi uma imagem qualquer e disse, ah, bah, isto parece giro. E pronto, o filme é sobre uma história real, não, mas é baseado em acontecimentos reais. É daqueles filmes que usam uma história fictícia para demonstrar, na verdade, o que aconteceu com milhares de pessoas. Sim. É baseado num acontecimento real, que é a invasão de Srebrenica, não sei dizer muito bem este nome. Em 95, uma localidade na Bósnia, quando foi invadida pelas tropas sérvias. Pronto, isto aconteceu mesmo e até mete personagens reais, como o general Mladic. Mas o que acontece em concreto, pronto, é uma história que pode ser completamente real, provavelmente houve histórias muito semelhantes, a história em si não é necessariamente real. Mas versa sobre uma tradutora, na verdade ela é professora de inglês, mas é destacada para a ONU como tradutora entre bósnio e inglês. E ela tem um marido e dois filhos. E ela consegue. E toda a gente em Srebrenica, nessa aldeiazinha da Bósnia, está à procura de asilo nesse centro da ONU, porque lá os sérvios não podem tocar, porque é um centro internacional, eles têm graves sanções se o fizerem. E ela consegue ir para lá, porque trabalha lá, e levar um dos filhos atrás, só que o marido e o outro filho dela não conseguem entrar. E há montes de gente que fica lá fora. Então o filme é, no fundo, ela a tentar levar o marido e o outro filho para lá para dentro. É um filme que se passa assim, tipo, em. Horas, ou seja, não é um período de tempo curto e é muito, muito tenso. Acho que eles conseguem fazer isso muito bem. Tu segues sempre a personagem principal, que é esta tradutora que está lá no trabalho dela, também a traduzir e a servir de intermediária, mas também é uma mãe, né, acima de tudo, e uma mulher, assim, marido-mulher. Ou seja, está a tentar, o principal gol dela é trazer a família para dentro e, uma vez a família dentro, também mantê-la lá dentro. Pronto, isto de facto, o episódio que versa também é real, no sentido em que o que aconteceu foi que as pessoas foram sendo trazidas lá para dentro, mas depois os sérvios fizeram uma espécie de acordo um bocado shady com a ONU, fechou um bocado os olhos, os sérvios fizeram um acordo para os levarem embora para sítios seguros, mas na verdade não era bem seguros. Assim. Bem, e depois até os generais da ONU que estavam holandeses, porque são holandeses que estavam lá na base, que estavam encarregues disto, foram julgados muitos anos depois. Porque... Não, julgados... Não sei se foram julgados. Houve um pedido para que eles fossem julgados. Acho que acabou por não acontecer nada. Mas sei que um dos generais holandeses teve que sair da Holanda por tantas ameaças de morte que recebi. De facto, eles fecharam os olhos a uma coisa que foi um genocídio, na verdade, o que aconteceu ali. Pronto, e o filme, como é de esperar, é extremamente pesado. É difícil de digerir. É sobre um acontecimento que aconteceu na Europa, que é tipo, o pessoal fala das guerras, não é? África, América, Ásia, e olhamos para lá como se fossem porcos imundos, jabardos, e que nós nunca somos capazes disso, mas nos anos 90, que é tipo há 20 anos atrás, aconteceu uma cena assim na Europa, que foi um massacre completo, especialmente do povo bósnio, ainda por cima porque havia maior discriminação, porque os bósnios são uma população maioritariamente muçulmana, e neste filme também mostra um bocadinho isso, pronto. E acho que faz muito bem em reunir um contexto histórico. Porque, tipo, foi um bocadinho uma aula de história para mim. Eu não sabia muito sobre o conflito na Bósnia. Quer dizer, além de que tinha sido violento e tinha sido nos Balcãs e tinha havido uma guerra.
não sabia desse massacre em particular também. E também foi muito emocional. Acho que me relacionei muito bem com esta história. A atriz principal, que faz uma performance muito boa. O filme tem um fim espetacular. Consegue abordar estes assuntos sem nunca ser... lamechas, no fundo. É sempre frio, mas emocional. É frio, mas não é distante. Ou seja, a história já é emocional o suficiente para tu te conseguires emocionar, não exatamente. É preciso o filme. Aquilo quase que faz um relato do que acontece, mais ou menos. Que, claro, também dá muitas cenas de protagonismo à personagem principal, lá mais para o fim também, para gritar, para sofrer com o que está a acontecer com a família. Mas sempre sendo um filme... Opa, nem é bem frio o que eu quero dizer, é bósnio. É um filme do leste da Europa. Eles nunca são muito românticos, né? São sempre filmes um bocado metódicos. Filmes um bocado... E mesmo a maneira como são filmados. A escama de cores é sempre... E este sendo um filme sobre a guerra, lá ainda por cima. Nunca são filmes muito alegres. E têm sempre uma maneira de ser um bocado semelhantes. Mas eu gostei muito de Kuavadizaida. Apesar do seu título profundamente pretencioso em latim, mas recomendo, e é uma experiência, pronto, para aprender um bocado sobre essas atrocidades e também para sofrer com esta família. E está muito bem filmado também o filme, gostei da dinâmica, quase que é um filme em terceira pessoa, tipo, és em jogo, estás atrás da personagem principal, não é assim tanto, claro que vês a cara dela muitas vezes, ir atrás, vai sempre atrás da personagem principal, de um lado para o outro, dentro da base da ONU, faz os percursos que ela faz e corredores, sempre os mesmos corredores, e depois ela tentar ir falar com os generais e falar com os sérvios e falar com os holandeses e falar com a família através das grades e também ajuda muito para a ansiedade que este filme desperta. Mas recomendo, sim senhor. Muito bem, e adicionas um filme bórnio à tua coleção? Sim, é uma primeira vez. Para concluir estes liguinhos telemóveis, precisamos de falar dos vencedores de Cannes, porque não é só dos nomeados que nós falamos, temos também que mencionar os vencedores. O grande vencedor foi Titane, que ganhou a Palme d'Or. No entanto, como é Cannes, há uma míriade de outros prémios. Eu vou-te pedir a tua ajuda para destacares um ou outro. Pois, bem, primeiro vamos falar um bocadinho da Palme d'Or. Eu fiquei surpreendido, até porque não foi um dos filmes que saiu de lá com melhores críticas. Não são más, certamente, mas não foi um dos melhores. E é o segundo filme da realizadora, que é uma coisa também de louvar. Quer dizer, é cedo para receber uma Palme d'Or. Eu fiquei muito contente, porque era um dos filmes que eu mais queria ver de Cannes. Eu gostei muito do primeiro filme dela, o Raw. E fico muito feliz por esta senhora, que é inevitável chamar-lhe Júlia do Corno. Por isso que ela se chama Júlia du Corneau. Acho interessante, é um nome muito interessante. Mas pronto, mas fiquei feliz. Titane, ainda por cima, dizem que é assim um filme meio perverso, tem um ar de filme de suspense, thriller, terror, que não é um género de filme que costumo levar as honras mais altas deste tipo de festival. Claro que Cannes não são os Oscars e tem muito mais abertura para novos géneros, outros géneros de filmes, não é novos, outros. E ainda bem que o tenham. E fiquei muito feliz com a vitória de Titane. Estou muito, muito ansioso para ver este filme. Ainda mais porque, como te disse, a sinopse até há pouco tempo era apenas a descrição do próprio do metal titânio. Sim. Entre outros prémios, o melhor realizador vai para Léo Carrá em Annette, um filme que também já tínhamos falado assim um bocadinho aqui, que abriu o festival, estava curioso em ver. Mais uma vez, não recebeu reviews por aí além. E Léo Carré é um realizador muito enigmático, pelo menos do Holy Motors, o filme que eu vi dele. É assim, um David Lynch francês. Mas, ok, não tenho muito a dizer sobre esta vitória. Eu não vi filmes. No que toca a grande prémio, a prémio do júri, eu devo dizer que não conheço os filmes. A não ser Memória, já ouvi falar de Memória, um filme com... Sim, foram dois empates para o prémio do... Para o grande prémio venceram A Hero e Compartment Number 6. E para o prémio do júri ganharam A Head's Knee e Memória. E fica sim, os menção. Nomes. Até fica uma menção interessante que Spike Lee, que era o presidente do júri este ano, ao anunciar na cerimónia dos galardoados, anunciou em primeiro lugar o vencedor da Palme d'Or, que é o que não se deve fazer, porque vem em último. Numa gafe gigante, ele enganou-se e começou logo para o maior prémio. O que acho muito a piada. Pronto.
Espero que tenham achado piada também a esta edição de Desliguem os Telemóveis. Da nossa parte, acho que está o trabalhinho feito. Voltamos na próxima semana com mais filmes. Vamos ver se finalmente vês Army of the Dead. Agora já não vale muito a pena, né? Já temos o comentário. Agora vou esperar até 2024 para trazer uma reflexão sobre o filme uns anos depois, quando ficar um cult classic. Como todos os filmes do Zack Snyder têm tendência a ficar, até Sucker Punch, que parece que partilha muitas coisas com o Army of the Dead que tu me disseste e é mau, se tornou um cult classic, portanto é só esperar por isso. E já sabem, podem voltar a ligar os vossos telemóveis.